supposed to be the one you can trust. I feel so useless 'cause I let you down. I hope there's some way I can make it alright, 'cause I know that you deserve much more than this. If you give me one more chance, I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know that I'm lost without you. I'm not without you. I hope I can show what you mean to me, 'cause I don't know what to do if you go. Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Nós por aqui estamos bem, graças a Deus. Começando mais um vídeo aqui para o nosso canal. Sejam todos muito bem-vindos. E nesse vídeo vou gravar aí um pouquinho do nosso final de semana para vocês. Um pouquinho do que a gente faz aqui no final de semana. E se você é novo por aqui e ainda não está inscrito no nosso canal, se inscreve aí para estar sempre aqui junto com a gente. Lembra de deixar um like aí no vídeo pra gente. Compartilha nosso vídeo com seus amigos que você achar que vai gostar, tá bom? E bora acompanhar um pouquinho de como é a nossa vida aqui na roça no final de semana. E por aqui, gente, tá assim, olha. Um dia lindo, muito gostoso. Mais de manhã aí tava um friozinho, mas agora já esquentou. E a Yasmin tá aqui, olha. Com uma baguncinha legal. Disse ela que ia arrumar a casinha. E aí, Min, como que tá a arrumação da casinha aí? Tá indo. Tá até cheirosa, gente, a casinha que ela tá arrumando. Tava bagunçado, né? Tava. Vai ficando bagunça, porque elas vão brincando, né, gente? Aí tem dia que brinca, não dá tempo de arrumar. Daí acaba que vai ficando bagunça. As meninas estão aqui, olha. Eu tava lavando roupa. Oi, gente. Nath. Tudo bem? Tudo. E a Ingrid tá ali. Oi, gente. A Nath disse que vai fazer gelatina. Pegou umas gelatinas lá pra fazer, né, Nath? É. E eu, gente, tô fazendo almoço aqui, ó. É, já temperei o arroz, acendi o fogão a lenha, pus feijão ali pra cozinhar. Pus lá no fogão a gás, olha, porque aqui não cabe tudo. E aqui, gente, eu vou fazer um bolo de carne. Aqui tem mais ou menos 1 quilo de carne, 2 tomates, 1 cebola, 3 dentes de alho, tá bom? Sal a gosto, orégano a gosto. E você pode pôr um creme de cebola, mas eu fui ver, meu creme de cebola acabou. Daí eu pus 4 colheres de trigo. Daí eu ponho aqui na chapa, olha, e coloco um papel alumínio em cima. Fica a mesma coisa que tivesse assado no forno, fica bem gostoso. E daí, gente, eu vou pôr azeite aqui na chapa, olha, a chapa já tá bem quente. E eu pego assim, olha, a carne. E coloco aqui. E espalho ela. E depois eu ponho um papel alumínio aqui em cima. E ela acha aqui e fica uma delícia. Já vou desligar o feijão ali, temperar também. A Ingrid fez uma saladinha pra nós. Você quer que eu meça água pra você? Nath, traz que eu meço. A Nath quer fazer gelatina? Daí vai aproveitar a água quente aqui. Esse é bonito. Gostoso, né? Mas aí é bom você já pôr a gelatina aí no potinho. Ah, sim. E daí já joga água. Aí eu espalho bem. Vou pegar a colher aqui, que a chapa tá quente, quem vai ver, né? O arroz aqui, ele tá quase bom. Eu esqueci de pôr cebolinha, gente. Pode pôr cebolinha também, fica uma delícia. Mas nem lembrei de pôr a cebolinha. E esse aqui vocês podem pôr no forno também. Aí vocês fazem assim do jeito que eu tô fazendo e põe no forno. E fica uma delícia também fazer recheado. E vocês espalham ele assim em um papel filme e abre assim e põe presunto e mussarela.
mussarela, calabresa, o que você quiser dentro. Enrola, põe um papel alumínio por cima da assadeira e leva no forno, fica divino. Agora eu vou pôr o papel alumínio aqui para ele dar uma cozinhadinha. Olha aí que lindo o arrozinho. Delícia, né, gente? Comidinha do fogão de lenha. Até o cheirinho é diferente. Quer que eu ponha água? Sim. Qual que você derrubou? O de lá. Muito pouquinho? É, pouquinho. Tem que misturar bem antes de pôr na água gelada, viu? Certo. Você quiser pôr uma colherzinha de açúcar? Aqui, gente, nós costumamos pôr uma colherzinha de açúcar quando nós vamos comer a gelatina pura. Quando não vai comer com outras coisas, agora quando vai comer com leite condensado, daí não precisa, né? Olha aqui a nossa saladinha, já tá pronta. Tudo tem um pouco ali, acho que você tem que fazer mais, ali tem salada de beterraba. E agora, gente, olha, o arroz já tá prontinho, o feijão também, tá dando uma fervidinha aqui ainda. A carne também deu o ponto, só, gente, que eu devia ter posto em cima de um papel alumínio, pra mim poder virar ela, porque agora eu não consigo virar. Daí em cima vai ficar mais branquinho mesmo, mas mesmo assim fica bom, fica gostoso. Aí graças a Deus o almoço já tá prontinho, aí fiz mais um pouco de suco, a saladinha tá aqui. Vou mostrar pra vocês as meninas aqui brincando na casinha. A Yasmin já terminou de limpar a casinha. E olha aí que graça, que gostoso. É. Sabadão brincando na casinha, meninas. É. O que vocês estão brincando aí? Eu tô tentando arrumar umas roupinhas pra essa. A gente tá brincando de mamãe e filhinha. Brincando de mamãe e filhinha. Ai, que gostoso. Que acho que isso aqui não cabe muito. Como que é o nome das filhas seus? Ah, essa daqui eu tava pensando em colocar Sofia. E a sua, Mi? Essa aqui então é a você Ana. Tem duas. Essa aqui é a Ana e essa aqui é... É, Júlia Helena? É Júlia Helena. Ah, é Júlia Helena. Que linda. E a Ingrid tá lá dentro, gente. A Ingrid não gosta muito de brincar de boneca mais, né? Não, ela não liga muito pra essas coisas, não. Ela já tá grande, né? A Nathalie com a Yasmin tá grande também, mas ainda gosta. É. Ainda bem, né? Uhum. Brincar é muito bom. E eu, gente, vou deixar essas crianças brincando aqui. Coisa boa, né? E vou colocar a roupa no varal. Lavei um tantão de roupa aí antes de eu ir fazer o almoço. Agora eu vou pôr um boné, né? Porque o sol tá quente hoje, tá até gostoso. Não tá frio. Até já tirei a blusa, que eu tava de blusa. E cozinhar no fogão de lenha dá calor, né, gente? Né? E vou pendurar aqui o meu cestão de roupa. Lavando, neném. É, tava sujo. Ai, essas meninas é uma graça. Deixa eu vou pôr as minhas roupas. No telling where it goes. Driving through days and nights. Won't stop for traffic lights. And I really wanna know, really wanna know. If I'll ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind. I will keep on holding my head high.
even if the sky is falling down. Jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. And I really wanna know if I'll ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. Say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down, even if the sky is falling down, the sky is falling down. Prontinho, gente, roupinhas no varal, secando. As meninas continuam aqui na brincadeira de boneca com as filhas delas. Já foram passear com as filhas, né? É verdade. Daqui a pouquinho nós vamos almoçar. Que delícia! Aqui tá a galinha, olha. Os pintinhos ficam aqui na porta das meninas. Sim. As meninas jogam raçãozinha, né? É. Aí eu sempre venho pedir. Fica tudo sem vergonhinha na porta. Gente, agora a tia tá aqui terminando de arrumar a cozinha, né, tia? Isso, nós almoçamos. E as roupas lá já tá até seca, gente. Agora estamos terminando de arrumar a cozinha. Depois vamos fazer umas comprinhas. A Ingrid tá comendo sobremesa aí. É, agora a gente já comeu, agora é a vez da Tide. Tá gostoso? Tá uma delícia. A gelatina da Nath, a Nath que tem gelatina. Tá uma delícia, ficou muito bom. Olha, gente, veio mandar. E as meninas. Olha essa paisagem, gente. Que coisa mais linda do mundo. Agora já tá quase escurecendo aí. Taking all the advice there is, and none of it has helped. Experience has made me realize that I won't build my life on empty words. Being so damn naive, it only hurts. I'm so tired of gente, agora já anoiteceu por aqui, olha. Eu fui lá no outro bairro, né, que tem aqui perto. Que tem a padaria, o mercado, comprar as coisas. Agora que eu cheguei de volta, olha. Cachorrada já tá aqui, já soltamos, já tá tudo deitadinho aqui na área, né, Fred? Esse daqui é o Fred, olha. E essa daqui é a Dandara. Né, Dandara? Né, Fred? As meninas estão aqui, já passaram álcool em todas as comprinhas, né? Essas meninas são muito espertas, gente. Daí fiz umas comprinhas da semana, gente. Só assim, pra semana, umas coisas que estavam faltando. Comprei aqui um queijinho, um pãozinho de alho, que a gente gosta de fazer assadinho na churrasqueira. Pão de forma pra tomar café, 2 leite condensado. Aqui um docinho de leite, uma maisena, um macarrão, 2 bolachinhas, fubá, trigo, coador de café, aqui um alface, porque eu tô sem horta, né? Aí aqui um leite em pó, uma farinha, uma bolacha, uma caixinha de docinho,
um molho de tomate. Eu gosto desses molhos de tomate, que depois desses potinhos, gente, eu planto flor neles, coloco tempero, eles são uma gracinha, olha. E aqui um café, que a gente gosta de tomar esse pilão extra forte. Aqui uma maionese, um refri, pão, né, que lá é uma padaria, daí tem os pãozinhos para tomar café, um pouquinho de batata, que amanhã é domingo, às vezes sempre eu faço maionese, um pouquinho de alho, aí aqui eu comprei uma linguiçinha, umas barriguinhas de porco, olha, que tava bem carnuda, é, daí aqui tem uns bife, um pacotinho de asa, asinha de frango. E aqui eu peguei 3 sabonetes, um amaciante, eu gosto de usar esse amaciante aí, e um papel higiênico. São só comprinhas de as coisinhas mesmo que tava faltando. E isso aí, agora vamos guardar as compras. Depois, mais tarde, vamos acender ali a churrasqueirinha pra nós assar uma carninha, né, meninas? É, gostoso comer carne. É. Gostoso uma carninha assada, né? Gostoso. E aqui, gente, eu deixei o fogo aceso lá no fundo e a costela já tá assada essas horas, ó. Só que daí esse daqui, olha aí a fumacinha saindo. Essa costela aqui eu deixo pro almoço amanhã. Então, gente, que eu tava conversando com vocês, agora eu vou guardar ali as coisas que eu mostrei pra vocês. E eu tava falando pra vocês da costela assada. Eu gosto de deixar assadinho, porque daí amanhã, domingo, geralmente a gente levanta mais tarde. Aí a mistura já tá pronta, é só fazer uma maionese, ou um macarrão, um arroz. É só fazer a comida, né? A mistura já tá pronta, já tá assadinha. E fica uma delícia deixar ela assim, sabe? Durante a noite, porque forma um caldo no fundo da assadeira. E daí deixa ali naquele caldo. Nossa, o outro dia amanhece muito gostoso. E agora eu vou tomar um banho, tem um vídeo aí pra mim editar, pra me colocar amanhã pra vocês. Aí vou tomar um banho, vou editar vídeo e depois mais tarde vou amassar uma carninha ali pra nós comer. Say you think about me because I'm starting to doubt we will find a way back to each other when you're on the other side of the world. I'm here and I'm